A savana se estende infinitamente sob um sol escaldante. A poeira sobe em redemoinhos fantasmagóricos sobre a terra rachada. A chuva sussurra no horizonte. Os rebanhos sentem a mudança. Eles se movem como rios vivos. Enquanto isso, predadores rastreiam, perseguem e esperam. Esta é a história das muitas trilhas de sobrevivência na savana. A viagem logo nos levará ao rio Mara. Aqui milhares de cascos atingirão a água. E abaixo da superfície, crocodilos espreitam pacientemente. Planícies do Serengeti brilham sob um sol desbotado por meses de seca. A poeira sobe em redemoinhos fantasmagóricos das patas de incontáveis cascos, flutuando em redemoinhos preguiçosos sobre a grama seca. Os rebanhos estão se movendo para o norte há semanas. Os gnus, com sua pelagem marrom manchada, movem-se em ondas. Eles devem fazer isso se quiserem sobreviver. As mães empurram seus filhotes para a frente, examinando o horizonte com os olhos abertos, os músculos tensos sob a pele. Os filhotes cambaleiam e se levantam, aprendendo o ritmo da migração passo a passo. Esses filhotes fazem parte da mesma estação de parto, emergindo quase juntos. O rio Mara espera como uma linha traçada através do mundo. Um limite, um teste, uma ameaça. Suas águas aumentaram com as chuvas do norte, alimentadas por afluentes que cortam as terras altas do Quênia. Canais profundos serpenteiam entre rochas e árvores caídas, e a superfície é uma ondulação de sombras mutáveis. Abaixo delas jazem crocodilos. Ainda perfeitamente camuflado. O crocodilo do Nilo, Crocodilus nilóticos, é um predador antigo, com uma armadura de escamas que se sobrepõem como escudos. Seu focinho emerge apenas o tempo suficiente para respirar e observar. O crocodilo sente as vibrações do rio, silencioso, paciente, esperando. Os primeiros gnus avançam cautelosamente para as águas rasas, com os cascos triturando o sedimento. A água chega aos joelhos. A correnteza é suave na praia. Eles farejam o ar com as narinas dilatadas. Os filhotes se agarram às mães. O menor passo em falso pode significar a morte. As mães empurram, circulam e empurram novamente, formando um perímetro de proteção. Debaixo, uma sombra se move imperceptivelmente. Um crocodilo, com o corpo quase completamente submerso, sente o primeiro movimento. Sua cauda se move sob a água lamacenta. Ele está aqui há dias, espreitando. O crocodilo caça neste trecho do Mara há anos, reconhecendo padrões, o ritmo das manadas e os pontos mais fracos das travessias do rio. A travessia se intensifica à medida que mais animais se aproximam. Seus cascos batem na água, criando um rugido constante de respingos. O pó é misturado com a água pulverizada. As mães aglomeram seus filhotes em direção ao centro, formando escudos vivos. O rebanho se estica e se comprime, com centenas de corpos se espremendo. Os filhotes permanecem no centro da fila, enquanto os adultos mais velhos e fortes ocupam as extremidades. E então, como sempre, vem a greve, uma onda repentina de água. O jato sobe como uma explosão. O primeiro filhote desaparece sob a superfície, arrastado para as mandíbulas de um crocodilo que aguardava por aquele momento. As mães mugiam e se contorciam, seus cascos batendo, a água agitando-se ao redor delas. O pânico instantâneo se espalha pelo grupo. Alguns escapam para a outra margem, tremendo, mas vivos. Outros não têm tanta sorte. Os membros se contraem, os cascos tremem. Um segundo, um terceiro, às vezes mais, desaparecem quando os dentes se apertam e os músculos ficam tensos. O rio é vivo e violento. Nem todas as mortes são instantâneas. Alguns filhotes são parcialmente arrastados para baixo, seus corpos liberados apenas para ficarem presos novamente. Às vezes, crocodilos lutam por minutos com adultos maiores, arrastando-os para águas mais profundas. E, no entanto, mesmo na morte, a vida continua. Os corpos que não são completamente consumidos são arrastados rio abaixo. Os peixes rasgam a carne exposta, abutres circulam acima. Os insetos se alimentam dos restos. As mães fazem tudo o que podem. Aqueles que estão no meio da travessia protegem os bezerros passando por cima ou ao redor deles.
Seus cascos batem na água como rufos de tambores, enviando ondas de choque pelo leito do rio, alertando os crocodilos sobre sua força. Algumas mães se posicionam para que seus filhotes possam pular na areia firme ou em pedras submersas. Os bezerros seguem o instinto, aprendendo a desviar, para correr, sentindo perigo de uma forma que eles usarão pelo resto de suas vidas. Mas mesmo as mães mais atenciosas não conseguem proteger a todos. Algumas perdas são inevitáveis. A travessia não é um evento único. Para grandes rebanhos, o rio precisa ser atravessado em ondas ao longo de várias horas, às vezes meio-dia. Cada onda traz novos indivíduos, novos medos e novos perigos. Os membros mais velhos e experientes lideram o caminho. Os bezerros observam e aprendem, muitas vezes imitando os passos dos mais velhos. Os crocodilos esperam esse padrão. Eles costumam se esconder em buracos mais profundos, onde a água flui mais lentamente, conservando energia para longas esperas. Às vezes patrulham as margens, mordendo os retardatários e testando a água. Nem todas as tentativas são bem-sucedidas. Muitos golpes erram, as panturrilhas se contraem, cascos colidem com focinhos, movimento de máscaras de água. O sucesso depende de tempo, paciência e força. Mas um único golpe bem dado pode custar a vida de alguém. O rio se estende diante deles. A água marrom se agita sobre pedras e detritos. A mãe para. Seu filhote hesita, com as patas tremendo. Eles precisam atravessar a barreira. Ela empurra o filhote para a frente. Ele pisa com cuidado, cravando os cascos no leito do rio. A água chega até os joelhos. A corrente empurra. O bezerro cambaleia e grita suavemente. As mães ao redor dela empurram e se contorcem, formando um escudo vivo. A panturrilha é o centro. Então acontece de novo. Um jato de água. Um piscar de dentes. O primeiro golpe. As mães gritam. Os cascos batem, a água se agita, formando espuma e lama. O rio irrompe em caos. O crocodilo arrasta sua presa para baixo da superfície, chicoteando a cauda freneticamente e estalando as mandíbulas. O grupo avança a toda velocidade. A mãe se vira, empurrando seus filhotes para longe das poças mais profundas. Ela o mantém perto, empurrando o jovem para trás do corpo. O bezerro tropeça, escorrega, mas ela está lá, pressionando-o, mugindo suavemente. Minutos se transformam em horas. Ondas de gnus cruzam em sucessão. As mães giram os bezerros para posições mais seguras, sentindo as correntes instáveis e as sombras que pairam sobre eles. A água sibila sobre as rochas submersas. Alguns bezerros desmaiam de exaustão, outros mancam. Cada travessia é diferente. A mãe só desacelera quando a água recua. Ela empurra o filhote em direção à terra firme. A outra margem se ergue abruptamente, uma barreira de lama e ervas daninhas. O filhote salta, raspando com os cascos, libertando-se das garras do rio. Ela o empurra para a frente. Os crocodilos recuam para posições de espera. Paciência para a próxima onda. Acima, abutres circulam. Chacais rondam as margens, farejando restos mortais. A mãe segue em frente com o filhote em segurança atrás. A mara causou alguns danos, mas os vivos continuam. Trovões ribombam no norte. A chuva cai nas colinas distantes. A grama fresca aguarda além do rio. No entanto, cada passo é medido, cada olhar conta. Na sombra do perigo, a mãe guia seus filhotes. O rio jaz atrás deles, agora silencioso. Os crocodilos retornam às suas emboscadas. Em breve, uma nova manhã raiará sobre Mara. Ao amanhecer, os crocodilos jazem semi-submersos, com os olhos e as narinas mal saindo da superfície. Estão imóveis, mas não inativos. Um enorme macho se estende sobre um banco de areia aquecido pelo sol, com as mandíbulas escancaradas. Seus músculos ondulam sob as escamas blindadas. O calor estimula a digestão. Crocodilos menores circulam em águas rasas, deslizando silenciosamente entre rochas submersas, testando as correntes e sentindo vibrações. Eles patrulham em arcos medidos. Alguns simplesmente se movem, reposicionando-se, afirmando seu domínio. Machos maiores ocupam áreas preferenciais de emboscada. Os jovens permanecem à margem. Um subadulto desliza sob um tronco, seus olhos seguindo as sombras mutáveis no leito do rio.
À medida que o sol nasce, eles afundam, com os corpos encolhidos, conservando energia. Periodicamente, uma cauda se contrai, criando ondulações na superfície que mal perturbam o reflexo do céu. Eles flutuam, respirando lentamente, alertas, mas conservando as forças. De tempos em tempos, eles levantam a cabeça e dilatam as narinas. Quando os gnus chegam, quando o rio irrompe em caos, eles atacam. Até lá, eles aguardam. Ao anoitecer, alguns retornam para se bronzear. A lama cobre seus flancos, refrescando-os do calor do sol, enquanto outros deslizam de volta para as poças, quase invisíveis sob as folhas flutuantes. A mara é deles. Quando a última onda chega à outra margem, o rio se acalma novamente. Os sobreviventes ofegam e tremem, com a pele coberta de lama e água. Os bezerros agarram-se às mães, com as orelhas tremendo a cada som. A manada se espalha lentamente pelas planícies. As mães estão vigilantes, mantendo seus filhotes longe das margens. Em média, centenas de gnus morrem em cada jornada. Os filhotes são os mais vulneráveis, enquanto os adultos ocasionalmente caem devido à falta de discernimento ou exaustão. No entanto, a manada sobrevive graças à sua quantidade, ao seu instinto e à estratégia cuidadosa das mães. Os crocodilos, apesar de seu poder, raramente alcançam a maioridade. Eles dependem do tamanho do bando, do caos e da própria paciência. O rio também nutre o ecossistema em geral. As carcaças não consumidas pelos crocodilos alimentam necrófagos, de abutres a chacais, enquanto os peixes se alimentam dos restos. Os nutrientes infiltram-se no solo e na planície de inundação, alimentando as gramíneas que sustentarão a próxima onda migratória. Enquanto isso, o rebanho continua avançando. Do outro lado do Mara, os sobreviventes finalmente pastam. A grama está viçosa. Os bezerros, os que sobreviveram, amontoam-se com suas mães e desmaiam de exaustão. Por algumas semanas, a paz reina. Os rebanhos se espalham, comendo e descansando sob a imensidão do céu. Mas o perigo também espreita nesta terra abundante. Leões patrulham as colinas. Chitas espreitam nas margens. As hienas se movem pela grama à noite. Mãe e filhote permanecem juntos. Ela perdeu metade das forças na jornada, mas o filhote está crescendo. Todas as manhãs, à medida que a névoa do vale se dissipa, eles se alimentam juntos. O filhote aprende a reconhecer os sinais de perigo. Lá no alto, as estações começam a mudar. O céu está limpo, o sol recupera as planícies, os rios estão encolhendo, o verde começa a desbotar novamente. O ar está cheio de poeira. Os grandes rebanhos estão novamente se agitando inquietos. Em breve, eles retornarão para o sul, refazendo seu caminho pelo Serengeti. A jornada nunca termina de verdade. Ela só muda com o vento e a chuva. Para os crocodilos, significa esperar mais uma vez sob as águas escuras. Para a mãe gnu, é outro teste. As planícies ficam silenciosas sob o sol do meio-dia. Os ossos branqueiam na grama. Mas além deles, 1 milhão de capacetes levantam poeira. Os gnus retornarão, e quando isso acontecer, o rio subirá. No extremo nordeste do Mara Serengeti, um episódio semelhante está acontecendo. As chuvas chegam repentinamente ao Sudão do Sul. As primeiras gotas caem como rufar de tambores na terra rachada. Em questão de dias, o Sud se transforma. As pastagens desaparecem sob as águas das enchentes, substituído por prados flutuantes que brilham ao amanhecer. O cobe de orelhas brancas, Cobus cobe-leucotes, começam a se mover. Eles são originários das pastagens onduladas do Parque Nacional de Boma, no Sudão do Sul. Delgados e elegantes, os cobe, o lobo de orelha branca, é feito para essas planícies infinitas. Os machos medem quase 1 metro na cernelha e pesam até 90 quilos. Os ricos casacos castanhos brilham quando o sol rompe as nuvens de tempestade. Uma mancha clara circunda cada olho e atrás das orelhas. Essas marcas brancas características lhes dão o nome. Elas brilham contra a terra vermelha e o verde da planície aluvial. Seus longos chifres em forma de lira curvam-se para cima em elegantes espirais. As fêmeas não têm chifres e se movem com mais graça e rapidez. Eles cuidam dos bezerros que cambaleiam em seus calcanhares. Os parques nacionais de Boma e Gambela, o rebanho percorre até 800 quilômetros ou mais a cada ano, dependendo da precipitação.
Sua rota serpenteia pelos pantanais de Sud, um vasto delta interior que se expande e se contrai conforme as estações do ano. Nos meses secos, os cobs se reúnem na grama curta de Boma. Estas são as áreas de alimentação e parto. Com as primeiras chuvas, eles começam a se mover, para o norte, depois para o leste. Eles seguem o corredor migratório do rio Sobat, onde as águas da enchente se infiltram através de papiros e juncos. No centro da manada está o macho dominante. O pescoço dele é cheio de músculos. Seus chifres estão enegrecidos pela lama e pela idade. Não é só o mais forte, mas a coisa mais duradoura. Ele conquistou seu lugar nas ferozes batalhas de leque que marcam o início das chuvas. Nas planícies abertas de Boma, os machos se reúnem em campos de exibição, lutando violentamente, enquanto o ar ressoa com o estalar de chifres contra chifres. Os vencedores reivindicam pequenos territórios. Agora, à medida que os rebanhos se movem para o norte, essas hierarquias estão se dissolvendo. A migração os leva a um mundo de cores e sons mutáveis. A planície aluvial respira e se move. Canais serpenteiam como veias pela grama. Cobes vadeiam pela água até a cintura, cabeças erguidas com a pelagem escurecendo a cada travessia. Abaixo deles, as águas rasas fervilham de vida. Peixe-gato, peixe-pulmão, tilápia, tudo removido da lama pelo bater de 1000 cascos. Ao redor dele, o ar vibra com as asas. Garças boieiras, cegonhas de bico aberto, grows de coroa preta. Todos eles se alimentam de insetos perturbados pela migração. Todo dia começa com tranquilidade. Cobs pastam sob a luz do amanhecer, sacudindo as orelhas para espantar nuvens de moscas e balançando o rabo na garoa. As mães mantêm os filhotes por perto, empurrando-os para a frente. Eles pastam, descansam, vadeiam, movem-se novamente. Os filhotes, com apenas algumas semanas de vida, conseguem correr poucos minutos após o nascimento. Sua pelagem é mais macia, clara e se mistura ao dourado da grama. Além dos limites do rebanho, é possível ouvir movimentos em altitudes mais elevadas. Esbeltos, de pernas longas, pintados com manchas douradas, pretas e brancas, os cães selvagens africanos, Lycaon pictus, retornaram. Cada um traz marcas de sobrevivência, orelhas rasgadas, cicatrizes antigas, costelas visíveis sob a pele. Eles estão entre os predadores mais eficientes da região. Eles geralmente matam suas presas, correndo até a exaustão por quilômetros de planície aberta. Seus sentidos são aguçados. A coordenação deles é muda. Ao caçar, eles se movem como um só. A migração de Boma para Gambela é a temporada de fartura. Após meses de escassez, as planícies aluviais agora estão repletas de cobs, tiangs e antílopes ridgebucks. Os cães conhecem essas rotas. Eles seguem os rebanhos, rastreando-os desde os cumes secos, onde a lama não prende suas patas. O par-alfa lidera. Atrás deles, filhotes de 1 ano correm silenciosamente pelos juncos. Os mais novos, os filhotes do ano anterior, seguem à distância. Eles viajam guiados pelo olfato e pela audição. Quando o vento sopra do sul, carrega consigo o cheiro de milhares de cobs. Os cães param e torcem o nariz. A fêmea alfa vira a cabeça, examinando o horizonte. Ela aguça as orelhas. Um olhar silencioso percorre a matilha. Eles se espalham, formando uma ampla meia-lua à frente da matilha. Nenhum latido, nenhum rosnado, nenhum comando. Os cobs permanecem alheios. A chuva cai na forma de uma névoa fina. O macho dominante levanta a cabeça. Seus chifres refletem a luz fraca. Ao redor dele, o rebanho pasta, e os filhotes ocasionalmente pulam para brincar. O perigo, quando surge, chega sem aviso. Os cães emergem do matagal, remando na água rasa. Os cobs se espalham em pânico, seus cascos levantando camadas de lama e respingos. As mães chamam seus filhotes. O macho dominante se vira, conduzindo seu harém para longe do caos, com os chifres abaixados, pronto para se defender. Mas os cães não perdem tempo com ele. Uma jovem espiga se debate em águas mais profundas. Ela se debate cravando as patas na lama. 2 cães quebram a formação e descrevem um amplo círculo, interrompendo sua retirada. Outros a cercam, empurrando-a para a água rasa, onde a fuga é impossível. O timing da matilha é perfeito. Um salta, agarrando uma pata traseira com as mandíbulas. Outro agarra sua garganta. Tudo acaba em segundos. O resto da matilha foge pela grama alagada. Os bezerros tropeçam. As mães os empurram e os levantam para frente.
O macho dominante se levanta, bufando e encurralando os retardatários. Por enquanto, o perigo acabou. No local do abate, os cães se alimentam rapidamente. Eles rasgam e engolem, passando pedaços para os membros mais jovens da matilha. Em poucos minutos, os ossos brilham pálidos na chuva. As águas da enchente começam a subir, levando embora o que sobrou. Os cães não ficam muito tempo. Eles desaparecem na grama. Bem acima, cegonhas marabu circulam, descendo com suas asas pesadas. Elas pousam desajeitadamente em águas rasas, cravando seus longos bicos nos detritos. Águias pesqueiras grasnam do topo das árvores. Em seguida vêm os abutres, centenas deles, descendo em espiral de alturas invisíveis. Em minutos, a carcaça desaparece sob as asas e o bico. Ao cair da noite, os cobs se reagrupam em terrenos mais altos, tremendo, mas vivos. O macho dominante está à beira do rebanho, com água pingando dos flancos. Suas narinas se dilatam, farejando o vento. A chuva amolece, transformando-se em névoa, e a planície aluvial brilha ao pôr do sol. O rebanho se reúne ao redor dele. Os bezerros pressionam suas mães. À frente fica o Parque Nacional Gambela, do outro lado da fronteira com a Etiópia, onde a grama cresce viçosa e o ar fervilha de insetos. Lá, por um tempo, os rebanhos descansam, se alimentam e parem antes de retornar ao sul para a próxima estação seca. Esta é a maior migração de antílopes do continente. Estima-se que 5 milhões de antílopes de orelha branca se movem por uma das zonas úmidas menos perturbadas da Terra. No entanto, poucos a testemunham. O isolamento do sul o protege, mas também esconde sua aridez. A planície de inundação é tanto um refúgio quanto um perigo. A água oferece segurança contra leões e hienas. Também traz exaustão, doença e afogamento. Os cobs são perfeitamente adaptados a esse desafio. Sua pelagem repele a água. Seus cascos se abrem para maior tração na lama. Eles sabem nadar quando necessário. Os filhotes se agarram aos flancos das mães, encontrando pequenas ilhas de terra firme para descansar. Os cães selvagens também sabem disso. Todos os dias, eles testam as matilhas com perseguições curtas, projetadas para dispersá-las, separá-las e encontrar pontos fracos. Nem todas as perseguições terminam em morte. Muitas vezes, os cobs sobrevivem, saltando por juncos e água até que a resistência da matilha se esgote. Então, tanto o predador quanto a presa se retiram para descansar. Pastagens de Gambela, os machos lutam entre si em poças rasas, batendo seus chifres em demonstrações rituais que ressoam por toda a planície. O macho dominante se junta à briga, afugentando os rivais com golpes violentos. Seu domínio deve ser demonstrado repetidamente. Perto dali, cães selvagens retornam. Eles seguiram os rebanhos durante toda a temporada. Os filhotes cresceram, agora mais fortes e famintos. O rebanho caça ao amanhecer, quando a névoa obscurece os limites do mundo. Eles perseguem um grupo de cobs por campos abertos, levando-os em direção a uma fileira de juncos alagados. A perseguição dura quase 2 quilômetros. Os cobs são rápidos, mas aqui, na grama encharcada, sua vantagem desaparece. Um deles escorrega, cai, levanta-se novamente apenas para ser pego. A caça é rápida e limpa. Ao redor deles, a planície aluvial permanece indiferente. O resto do rebanho já partiu, em busca de novas pastagens. No meio da temporada, a migração atinge seu pico. Milhões de cobs cobrem o horizonte. Os filhotes nascidos há semanas agora correm confiantes ao lado de suas mães. O macho dominante está em uma elevação de terra vermelha, com seu pelo brilhando à luz do sol. Ao seu redor, sapos coacham, pássaros cantam e insetos fervilham. É uma abundância em uma escala que poucos lugares podem igualar. Mas até a abundância tem limites. À medida que as chuvas diminuem, as águas da enchente começam a recuar lentamente. As poças encolhem, expondo novamente a terra rachada. Peixes morrem nas águas rasas, alimentando os crocodilos que retornam com a estação seca. Doenças se espalham entre os rebanhos. Os fracos começam a ser deixados para trás. Para os cães selvagens, o fim da estação chuvosa traz seu próprio desafio. As presas diminuem, dispersando-se em direção aos confins mais secos da planície. O rebanho precisa viajar mais longe, caçar com mais afinco. Eles perdem um de seus filhotes em uma perseguição frustrada. Uma perna quebrada é uma sentença de morte. Os cobs retornam para o sul.
À medida que as últimas nuvens se dispersam, o sul começa a secar novamente. Na escuridão, um cão selvagem levanta a cabeça e coacha, um chamado longo e crescente que se esvai no silêncio. Os cobs aguçam as orelhas, mas não se movem. Eles sobreviveram a mais uma estação, a mais uma travessia. Em breve as águas baixarão e a grama ficará pálida. A migração começará novamente. Cordilheira do Gobi, uma saga semelhante está se desenrolando. Este é o ecossistema do Kalahari em Botsuana, Rio Chobe ao norte e o Parque Nacional Nchaipan no interior. Esta é a mais longa migração terrestre da África, 500 quilômetros. Tudo começa em março. A terra está silenciosa sob o sol. O calor brilha no leito rachado do rio Botete. O que antes era uma fonte vital de água agora foi reduzido a pó. Durante meses, as zebras e Cusquaga-Boerme pastaram nas planícies de inundação perto de Chobe. Aqui, as enchentes do Okavango pintaram brevemente a terra de verde. Mas esse tempo já passou. A grama ficou amarela, as panelas secaram, a sede está começando a pressionar os rebanhos. Eles já fizeram isso antes, ano após ano, geração após geração. As zebras do norte de Botsuana seguem o mesmo caminho. À frente, caminha a égua líder. Sua pelagem, antes prateada e pálida, agora está opaca pela areia de tantos dias. Sua crina gruda no pescoço, salpicada por uma crosta branca de sal. Os músculos dos seus flancos se tensionam a cada passada. Por quase 2 semanas ele liderou seu rebanho pelo deserto árido. A matilha confia nela implicitamente, espelhando cada passo, cada pausa. Os potros a seguem cambaleando, com as pernas finas tremendo. Suas mães os impelem a seguir em frente. A poeira paira sobre o rebanho, envolvendo-os com o cheiro de terra seca e suor. A jornada é implacável, amanhecer após amanhecer de movimento. Eles andam principalmente no final do dia. Ao meio-dia, o calor se torna insuportável. O próprio ar parece cintilar e se curvar, distorcendo o horizonte distante em falsos rios e árvores fantasmagóricas. Zebras se amontoam sob a sombra rala de acácias e espinheiros, batendo os flancos e balançando o rabo para espantar moscas que se demoram. Suas narinas se dilatam com o cheiro de poeira e chuva distante. Os bezerros encostam-se aos flancos das mães, abrigando-se do sol, do silêncio e da incerteza da terra que os aguarda. O deserto é implacável. Passaram dias sem provar água fresca. Suas línguas raspam secamente os lábios ressecados. Sua pele brilha com sal. Mesmo assim, eles se movem. Você não está sozinho nessa jornada. Bem atrás, movendo-se como fantasmas pelas planícies, viaja outra família, os leões. Magras e com a barriga afundada por semanas sem uma presa adequada, o bando conta com 6 leoas. 2 leoas experientes, 3 filhotes quase adultos com pelos empoeirados e um macho de juba escura cujas costelas aparecem através de seu pelo. Eles estão seguindo o rastro do rebanho há 2 dias. Os leões conhecem essas migrações. Eles sabem quando a sede leva os rebanhos a beber água, e eles sabem onde está essa água. Rio Botete é um fragmento de vida que se esvai na memória à medida que os meses de seca se intensificam. O que resta agora são apenas poças presas nas curvas mais profundas do rio, onde hipopótamos outrora chafurdavam e crocodilos agora jazem enterrados na lama. Toda a vida converge em torno desses poços de água isolados. No 5º dia, as zebras atingem o limite. A égua líder para, com as narinas dilatadas. O cheiro de água paira no ar. Ela avança cautelosamente, cravando os cascos na argila úmida. A superfície brilha levemente. Atrás dela, a manada gira silenciosamente. O chão aqui está cheio de pegadas, marcas de cascos, pegadas, sulcos profundos onde as garras arranharam o chão. A égua sente isso. Ela hesita. Os potros balem suavemente. O ar parece denso. Na grama alta perto da água, olhos dourados observam. A matilha, Pantera leo, permanece imóvel. Sua pelagem se mistura à cor da terra, um dourado desbotado pelo sol contra a grama quebradiça. Durante horas eles esperaram, conservando energia. A fome os consome, mas o momento certo é tudo. Eles passaram quase 2 semanas sem comer carne. Floresta de Mopane os deixou mancando e cansados.
Os filhotes mais jovens choram baixinho no calor. O macho, com sua crina escura e cicatrizes, descansa sob uma sombra, agitando o rabo para espantar moscas. Ele não lidera a caçada. Esse fardo recai sobre as leoas. A sede da manada logo superará a cautela. As zebras avançam em pequenos grupos. A égua líder abaixa a cabeça, com as narinas tocando a superfície, tomando seu primeiro gole de água em dias. A manada a segue, remexendo a lama com os cascos. Os potros se aglomeram ao redor dos adultos, protegidos por todos os lados. Por um momento, apenas o som da água pode ser ouvido. Então, da grama, o silêncio é quebrado. Um sussurro, um movimento de cauda. Uma leoa emerge de seu esconderijo, seguida instantaneamente por outra. O mundo explode em caos. Cascos trovejam. Água espirra. Gritos ecoam no ar seco. A poeira explode para cima, cegando, sufocando, obscurecendo as silhuetas em movimento. A égua líder se vira, mostrando os dentes, levando os potros para longe da confusão. O bando se move com precisão implacável. A primeira leoa empurra o bando para o lado. A segunda ataca pelo flanco. As jovens zebras tropeçam, dispersas em pânico. Uma cai ao tropeçar em uma raiz escondida. A leoa a alcança em segundos. O massacre é rápido. O resto do bando corre. Eles não param até que o sussurro dos botetes desapareça atrás deles. No bebedouro, os leões comem rapidamente. O macho de juba escura avança, abrindo caminho entre o bando com um rosnado profundo e gutural. Sua juba eriçada, espessa e empoeirada emoldura olhos que ardem em alerta. As leoas dão um passo para trás. A fome corrói todos eles, mas a hierarquia permanece firme. Ele se alimenta primeiro. Sua força reside em sua sobrevivência. Sua presença, o escudo que mantém os outros machos afastados. Há apenas algumas semanas, ele enfrentou um rival que se aproximava furtivamente do oeste. Um jovem leão atraído pelo cheiro das fêmeas e pela promessa de dominância. A batalha tinha sido brutal. Garras arranhando, rugidos que rompem o amanhecer. Ele ainda carrega as cicatrizes. Agora ele come para recuperar o que a batalha lhe tirou. Suas mandíbulas trabalham metodicamente, dilacerando músculos e tendões. O sangue escorre pelo seu focinho, brilhando sob a luz forte. Ao seu redor, as leoas aguardam, ofegantes, com os olhos fixos na carcaça. Seus filhotes se aconchegam perto da barriga de suas mães, miando suavemente com impaciência. Quando o macho se sacia, recua com um rosnado baixo, refugiando-se na sombra de um espinheiro. Lá, cai de lado com a barriga inchada e a língua para fora, enquanto moscas fervilham sobre sua crina. Só então as leoas se aproximam, encontrando com os dentes os lugares que ele deixou para trás. Os filhotes também engatinham para a frente. Eles se enterram na caixa torácica, puxando os restos mortais, e seus pequenos grunhidos evocam o ritmo da vida adulta. O ar vibra com o couro abafado da comida, o rasgar úmido da carne, o estalar dos ossos. Moscas zumbem sobre os restos mortais. Acima, os abutres circulam cada vez mais perto. As leoas se alimentam até o calor as dominar, até que suas respirações fiquem curtas e suas barrigas pesadas. A carcaça jaz desmembrada, suas costelas brancas e brilhantes ao sol. Ao cair da noite, os leões se refugiam na escuridão, com suas barrigas cheias pela primeira vez em semanas. Hienas chamam de longe. Os catadores continuam seu trabalho até o amanhecer. De manhã só restam ossos, e o rebanho segue em frente. Através de arbustos espinhosos e éguas salgadas, em meio a miragens e calor, a égua líder mantém um ritmo constante. Cada passo os aproxima de Inchaipan, onde as primeiras chuvas cairão e a terra brilhará verde. Os dias estão ficando muito mais longos. O calor irradia das crostas de sal do Makgadikgadi. Agora o rebanho viaja à noite. Aqui a sobrevivência depende da adaptação. As zebras conservam água alimentando-se durante as horas mais frias e permanecendo imóveis ao meio-dia. Seus pelos listrados, que antes as protegiam das moscas que as picam, agora brilham com suor e sal. As mães incentivam seus filhotes a se manterem em movimento. A unidade do rebanho é sua força. Ainda assim, os predadores ainda estão por perto. Os leões não se aventuram muito nos pântanos, mas outras ameaças espreitam. As hienas patrulham as bordas, atraídas pelo cheiro e pelo acaso. São oportunistas e se alimentam da exaustão.
Ao cair da noite, suas risadas ecoam pelas planícies. Os dias passam, é noite novamente. O rebanho para em uma cavidade seca, remanescente do lago da temporada passada. Os potros descansam, com as cabeças apoiadas nos flancos das mães. A égua líder vigia, aguçando as orelhas a cada som. Ao longe, um estrondo. Trovão. A promessa de chuva. Ela levanta a cabeça em sua direção, as narinas dilatadas, sentindo o gosto do vento. Fica ao sul. No 10º dia, as primeiras chuvas tocam o horizonte. O cheiro de petrichor espalha-se pelos pântanos salgados. O rebanho avança apressadamente. O solo, duro e sem vida há meses, começa a amolecer. Os primeiros brotos verdes emergem das rachaduras no barro, mas o trecho final é o mais difícil. O rebanho deve atravessar uma bacia longa e aberta, onde não há cobertura, sem água, sem sombra. O sol retorna. As panturrilhas estão vacilantes. A pessoa desmaia e não consegue se levantar, mas o bando segue em frente. Nem todos sobreviverão a esta jornada. A migração cobra seu preço todos os anos. Doenças, fadiga e predadores cobram seu preço. Mas para aqueles que perseveram, a recompensa está à frente, em Saipan. Ao amanhecer do 12º dia, eles o veem. O horizonte escurece com nuvens e abaixo um clarão verde. A chuva cai em lençóis prateados, varrendo as planícies. A manada começa a trotar, depois a galopar. Os potros batem os cascos, as mães zurram e o som da vida preenche o ar. Quando chegam, Saipan está transformada. A crosta de sal se transformou em grama, macia e úmida. Nas bacias rasas, formam-se poças repletas de sapos e libélulas. O bando bebe profundamente. Pela primeira vez em semanas, eles podem descansar. Perto dali, leões ainda vigiam. Mas aqui eles caçam de forma diferente. A abundância de presas amplia as oportunidades. Antílopes de leque, oryx e gnus pastam no mesmo espaço aberto. O rebanho não precisa mais perseguir os rebanhos a cada passo. Eles também estão se recuperando após a fome da estação seca. A égua líder pasta silenciosamente. Ao redor deles, potros brincam, perseguindo uns aos outros através das poças. Mas a migração não acabou. Em poucos meses, quando a grama começar a murchar e as poças secarem novamente, a zebra voltará para o norte. Ela refazerá seus passos através da poeira e da seca. Por enquanto, porém, ela descansa. A égua líder abaixa a cabeça para beber água. Ao longe, um leão levanta a cabeça da grama. Seus olhos seguem a zebra, mas sua barriga está cheia. Enquanto isso, o delta do Okavango começa a desaparecer. Já faz meses que se tornou um vasto e brilhante labirinto de lagoas e canaviais, alimentado pelas chuvas que caem a 1000 quilômetros de distância em Angola. Mas agora a água está recuando e afundando novamente na areia sedenta do Kalahari. Canais secos até que se tornem lama rachada. Os lírios se dobram, o ar está cheio de cheiro de poeira e calor. No centro dessa mudança está uma matriarca, largo e inteligente, marcada por anos de seca e inundações. Sua memória contém um mapa da sobrevivência. Ela percorreu esse caminho muitas vezes. O percurso tem quase 250 quilômetros. O calor é implacável, mas ela sabe que não há escolha. O delta logo estará vazio. Atrás dela o bando se reúne, filhas, irmãs, bezerros, 25 elefantes, loxodonta africana, no total. Suas orelhas se movem lentamente, agitando o ar quente. Os filhotes se aconchegam contra os flancos de suas mães, protegidos do sol e do vento. A poeira gruda em sua pele como pó, embaçando o cinza de seus pelos. Com um baque, a matriarca dá um sinal. A coluna começa a se mover. Os elefantes viajam principalmente à noite. Seus pés tocam silenciosamente a areia. Durante o dia, descansam sob as acácias, quebrando galhos para se alimentar e espalhando poeira para refrescar a pele. Suas trombas estão sempre sondando, procurando, lendo o ar em busca de água ou perigo. Eles vêm das planícies de inundação do delta, onde antes papiros farfalhavam e águias pescadoras gritavam sobre canais brilhantes. Agora, eles atravessam as florestas secas do Kalahari. Cupinzeiros erguem-se como monumentos no horizonte. Calaus grasnam nos arbustos espinhosos. O cheiro de secura permeia tudo. Os elefantes continuam, seguindo a matriarca. Ao longo do caminho está a história de outra vida e mais uma morte.
Poucos quilômetros adiante, em uma floresta de árvores mopane, jaz a carcaça de um velho touro. Ele caiu há semanas, talvez de exaustão, talvez do cansaço silencioso da idade. Suas presas brilham pálidas contra a terra. Ao redor, a terra fervilha de atividade. Acima, abutres de dorso branco voam em espiral no calor. Eles descem em ondas, pousando em um frenesi de batidas de asas e grasnidos. Seus bicos rasgam a pelagem espessa. Logo, o ar se enche de movimento. Cegonhas, águias e milhafres juntam-se à festa. A morte do macho atraiu uma multidão de necrófagos de quilômetros de distância. Ao anoitecer, as hienas chegam. No início, eles se movem cautelosamente, cautelosos com os abutres. Então, uma fêmea ousada se aproxima, com o focinho enrugado e mandíbulas tão poderosas que poderiam quebrar ossos. Em instantes, o silêncio da tarde se enche de barulho, o estalar de costelas, o rompimento de tendões. As hienas trabalham incansavelmente durante a noite, roendo, puxando e arrastando. Sua risada pode ser ouvida ao longe, através da planície. Sob a carcaça, outro mundo desperta. Besouros rola-bosta enrolando seus prêmios em esferas perfeitas, enterrando-os o mais rápido possível antes que os competidores cheguem. Larvas se contorcem na carne. Cada fragmento do elefante retorna à terra. De manhã, a cena é quase irreconhecível. Abutres bicam restos mortais sob o sol nascente. As hienas partiram, de estômago cheio, e seus rastros retornam às sombras. O cheiro permanece. Ao longe, o rebanho da matriarca passa. Eles conseguem sentir o cheiro. Os filhotes trombeteiam suavemente, inquietos. Mas a matriarca não para. Ela resmunga suavemente. Eles não ficam aqui. A jornada se torna mais difícil a cada dia. Os bebedouros são reduzidos a poços lamacentos. O ar cintila com o calor. Os elefantes cavam leitos de rios secos com suas trombas, encontrando umidade nas profundezas da areia. Os filhotes observam e aprendem. Quando a noite cai, o rebanho descansa em uma clareira cercada por acácias. A matriarca permanece de pé, enquanto os outros se deitam, sua silhueta negra contra o céu estrelado. Ela ouve atentamente os leões, as hienas, qualquer coisa que possa ameaçar os filhotes. Mas poucos predadores ousam se aproximar de um bando tão grande. O cheiro dos elefantes é suficiente para deter até os caçadores mais ousados. Os dias passam. A terra começa a mudar. Os mopans se dispersam, substituídos por grama e céu aberto. O vento traz um novo aroma, sal e chuva distante. As salinas de Makgadikgadi se estendem além. Outrora um antigo lago maior que a Suíça, agora é uma vasta bacia branca que se estende até onde a vista alcança. Durante os meses secos, não há vida. Mas quando as chuvas retornam, o lugar se torna um lugar de renascimento. As primeiras tempestades se aproximam no horizonte. Relâmpagos cruzam o céu, seguidos pelo rugido surdo do trovão. Os elefantes aceleram o passo. Suas trombas se erguem, saboreando o ar pesado. Os bezerros trombeteiam. Então, finalmente, a chuva chega. Começa com uma única gota, depois milhares, atingindo a terra. Os elefantes erguem as trombas, deixando a água os banhar. Eles rugem de alegria. A matriarca permanece imóvel, a chuva escorrendo pelo rosto, os olhos semicerrados. Ela os liderou bravamente mais uma vez. As ondas se transformam da noite para o dia. O que era sal vazio se torna um espelho de água e céu. Flamingos descem em grandes bandos rosados. Zebras e gnus juntam-se à migração, chapinhando com seus cascos nas novas poças. Sapos emergem da terra rachada, enchendo a noite com seus cantos. O mundo que parecia desolado de repente ganha vida. Os elefantes bebem profundamente. Seus troncos se curvam e despejam água fria em suas bocas. Os bezerros chapinham e rolam, trombeteando de alegria. Por enquanto, a jornada acabou. O rebanho se espalha pela planície alagada, pastando brotos frescos e puxando galhos. A matriarca está em pé em uma colina, observando as nuvens de tempestade se afastarem para o leste. Quando o delta subir novamente, quando as cheias do Okavango regressarem, eles começarão a longa marcha de volta através da poeira e dos espinhos. Enquanto isso, o Kalahari está despertando. Durante meses, ele permaneceu em silêncio sob um manto de poeira e brilho. O ar brilha. O chão está rachado de sede. Mas agora, as chuvas chegaram. Repentino, explosivo, transformando o deserto em um mar verde. As salinas estão cheias de grama. Do norte, o movimento começa.
A grande migração do gnu azul do Kalahari. Eles viajaram do norte de Botsuana, perto das depressões de Savuti e Mababe. O cheiro da chuva permeia as planícies. Por centenas de quilômetros eles marcham em colunas dispersas. À frente do rebanho caminha um touro velho. Seus chifres se estendem para fora em uma ampla curva. Sua pele é marcada por anos de batalhas e estações. Ele já liderou o rebanho antes e agora o faz novamente. Atrás dele estendem-se centenas de gnus, fêmeas carregadas de bezerros, potros desajeitados, mas determinados. As chuvas ditam onde a vida pode sobreviver e por quanto tempo. Onde as nuvens passaram, durante a noite a grama cresce, macia e doce. Mas o Kalahari não oferece permanência. O que cresce hoje murchará amanhã. O gnu deve se mover constantemente, alimentando enquanto podem, antes que o deserto recupere o seu silêncio. O ar está mais fresco agora, impregnado do aroma de terra úmida. Relâmpagos ainda brilham no horizonte. Rebanhos se espalham pelos pântanos, silhuetas escuras contra a planície verde prateada. Bezerros caem no mundo a uma velocidade impressionante. Nascido em pé, executando em questão de minutos. Por algumas semanas preciosas, a vida é abundante. Mas a abundância sempre atrai olhares das sombras. Numa elevação acima da planície, uma chita, a Sinonyx jubatus, agacha-se na grama. Seu pelo ondula sob a luz, combinando perfeitamente com os caules dourados e secos que o cercam. 2 filhotes pequenos jazem escondidos atrás de um arbusto. Sua pelagem é salpicada com uma leve camada prateada que os esconde do perigo. A mãe cuida do rebanho. As chitas são os animais terrestres mais rápidos da Terra, capazes de explosões que podem chegar a 100 km por hora, mas apenas por segundos. Cada perseguição deve ser medida, cada caçada calculada. Se você se afastar muito, elas se cansarão antes de atacar. Tarde demais e seu alvo terá desaparecido. Ela se agacha com os músculos tensos e sua cauda se contrai uma vez. O ar se acalma. Então ela corre. Os gnus se dispersam. O filhote corre, levantando torrões de lama com seus pequenos cascos, mas a chita se aproxima com passadas longas e sem esforço. O macho se vira, bufando, mas não consegue intervir a tempo. A poeira sobe, um grito corta o ar e o silêncio se instala. A caçada termina em segundos. A chita arrasta o filhote para um lugar seguro. Ela emite um chilrear suave que é levado pelo vento. Os filhotes emergem do esconderijo. Eles comem rápido, nervosos. Cada momento da caça é um risco. Os abutres já estão circulando acima. Com dorso branco e orelhas grandes, eles sobem em espiral a cada minuto que passa. Ao longe, um chacal trota em direção ao local. A chita come rapidamente, devorando a carne macia. Em menos de 1 hora, abandona o que sobrou e desaparece na grama. Não consegue defender sua presa de necrófagos mais fortes. O rebanho de gnus se reagrupa na planície. Os filhotes balem baixinho, as mães os empurram para mais perto e o macho os guia. Com o passar dos dias, a grama cresce mais. Os pântanos tornam-se exuberantes, pontilhados de poças efêmeras que refletem a mudança do céu. Os gnus rolam na lama, protegendo a pele das moscas que os picam. Os pássaros seguem em seu encalço. Garças boieiras, drongos, rolos de cauda de garfo. Todos os insetos capturados são perturbados por seus cascos. Para a chita e seus filhotes, esta é a estação da fartura. Ela caça em dias alternados, escolhendo presas pequenas ou fracas. Cada caça bem-sucedida dá aos filhotes outra chance de ficarem mais fortes. Eles praticam a caçada como um jogo. A mãe observa, cansada, mas vigilante. Ela sabe que a abundância não durará. A oeste, as chuvas começam a diminuir. As poças diminuem, a grama fica pálida e os primeiros redemoinhos de poeira surgem no horizonte. Os gnus também sentem a mudança. Seus chamados se tornam mais intensos, inquietos. Os rebanhos se unem em formação. Os bezerros estão mais robustos. Agora, eles podem acompanhar. O touro levanta a cabeça, testando o ar. É hora de se mexer novamente. A jornada os levará de volta ao rio Botete, agora pouco mais que uma fileira de poças de lama. Lá, crocodilos espreitam. Quando o primeiro bando chega ao rio, eles hesitam por apenas alguns segundos antes de iniciar a jornada. O som é ensurdecedor, cascos batendo, respingos de água, corpos colidindo. A poeira sobe até mesmo da terra úmida.
O macho ataca primeiro, quebrando a corrente para os que vêm atrás. Os filhotes tropeçam, as mães os empurram com os flancos. Da água rasa, um crocodilo surge, agarrando uma perna com suas mandíbulas. O caos se instala. O rebanho avança em pânico. Alguns escapam, outros não. Quando o último gnu aparece na outra margem, o silêncio retorna. A família de chitas permanece nas planícies. A mãe está emaciada, com as costelas visíveis sob o pelo. A grama seca rapidamente, oferecendo pouca cobertura para a caça. Ela avista uma manada de antílopes saltando à distância, mas não tenta persegui-los. Seus filhotes estão deitados ao lado dela, ofegantes por causa do calor. Ela fez o que pôde. Em breve eles terão que se virar sozinhos. À medida que a estação seca se intensifica, o Kalahari recupera sua austeridade. O verde se torna cinza. As salinas voltam a ficar salgadas, ásperas e ofuscantes sob o sol. Os sapos se enterram na lama. Os rebanhos se movem para o norte, deixando silêncio e ossos para trás. Abutres pousam nos restos mortais dos mortos. Hienas vasculham o que sobrou. O vento aumenta. O vento sopra pelo vazio, apagando as pegadas, espalhando os restos da abundância da estação. Quando as próximas chuvas chegarem, os gnus retornarão. Eles sempre retornam. Os filhotes sobreviventes se tornarão mães, com seus próprios filhotes trotando ao lado. O touro, se ainda estiver vivo, liderará novamente. A história se repete em outros lugares também. Planícies de Katavi estão localizadas no oeste da Tanzânia. Um deserto remoto, raramente visto. Um dos últimos cantos intocados do interior da África. Este lugar é verde na maior parte do ano. Fértil. Eu vivo com água e som. Mas agora, no final da estação seca, Katavi foi transformada. Os rios que antes serpenteavam pela planície foram reduzidos a finos fios de água lamacenta. O ar brilha com calor. Poeira gira sobre a argila rachada. E para esta terra da sede chega um dos migrantes mais poderosos da África. O búfalo do Cabo, sinceros café-café. Eles viajaram das florestas distantes e planícies de inundação da bacia de Katuma. Os grandes rebanhos avançam em formação, centenas deles. Bezerros tropeçam na poeira. Velhos e jovens avançam em ritmo constante. Cada passo os aproxima do rio Katuma, agora pouco mais que uma cadeia fragmentada de poças estagnadas. À frente do rebanho caminha um enorme touro. Sua pele está coberta de lama, seus chifres polidos por anos de batalha. Ele carrega o peso da liderança, protegendo o bando dos leões, guiando-os em direção ao que resta da água. Ele já sobreviveu a secas antes, mas a terra parece diferente agora. Cada dia sem chuva torna cada decisão mais perigosa. Os búfalos conseguem sentir o cheiro do rio muito antes de vê-lo. O cheiro de podridão, algas e decomposição é levado pelo vento. Ao redor das poças, o chão amolece sob seus cascos, escuro e escorregadio de umidade. Os primeiros animais se aproximam cautelosamente, bufando, tateando a lama. As ondas se espalham pela superfície. Logo abaixo dessa superfície encontra-se um grupo de crocodilos do Nilo, enterrados na lama fria, conservando energia. Durante meses, alimentaram-se de peixes, antílopes afogados e dos poucos azarados que se aproximaram demais. Agora, com a intensificação da estação seca, a comida está chegando em abundância. O primeiro búfalo dá um passo à frente e abaixa a cabeça para beber. O touro continua. O bando se reúne e se aglomera na borda da piscina. Por alguns momentos, há silêncio. Então a superfície explode. Um crocodilo surge como um redemoinho de lama e espuma. O búfalo urra, contorcendo-se, debatendo-se, arrastando-se sob o peso que o derruba. A manada se dispersa, com os cascos batendo e levantando poeira. O touro reage instantaneamente, investindo contra a comoção com os chifres abaixados e a fúria liberada. Ele ataca, atravessando a água e agarrando o flanco do crocodilo. O réptil solta o animal e desaparece de volta nas profundezas marrons. A manada se reagrupa, agora cautelosa, esquecendo momentaneamente a sede. Ao redor, garças bicam a lama revirada, capturando insetos perturbados pelo caos. Acima, abutres circulam preguiçosamente. À medida que o sol se põe, as planícies mudam novamente. Os búfalos sentam-se desconfortavelmente ao ar livre, relutantes em se afastar muito da água. Os feridos jazem separados, o calor diminui e com ele surge um tipo diferente de perigo.
à noite. À distância vem um som. No começo eu desmaio, então mais perto, um grito baixo e prolongado, depois outro e mais um. É o canto da hiena malhada, crocuta crócuta, os necrófagos do coração selvagem da África. Mas aqui em Katavi as hienas são mais do que necrófagas. Elas são caçadoras. Um clã se move na penumbra. 15 homens liderados por uma matriarca marcada por cicatrizes. Eles seguem o rebanho há horas. Um touro adulto é quase impossível de abater. Mas um bezerro, um retardatário ferido ou um atolado na lama, essa é uma oportunidade. Eles se aproximam das poças. A hiena líder para com as orelhas em pé. O cheiro de sangue é intenso. À distância, o rebanho se move inquieto. As hienas se dispersam. O primeiro ataque vem de repente. Um bezerro se afastou demais, atraído por um poço raso, para longe do rebanho. A matriarca avança, emergindo da escuridão. O ar irrompe em ruído, murmúrios, grunhidos, salpicos. O rebanho corre em direção ao som, com o touro na frente. As hienas se dispersam e recuam com a mesma rapidez, mas não de mãos vazias. Os gritos do bezerro desaparecem e são substituídos pelo barulho de ossos quebrando. O rebanho se reúne, inquieto. O touro balança a cabeça com as narinas dilatadas. Ele sabe que as hienas retornarão. Os predadores são pacientes. Testam os limites, explorando, recuando, esperando por fraquezas. Durante a noite, eles circulam. O búfalo dorme em pé, com as orelhas se contraindo e os músculos tensos. A cada poucos minutos, alguém levanta a cabeça. Ao amanhecer, o ar é permeado por um forte cheiro de decomposição. Perto da costa, a carcaça do bezerro jaz descarnada até os ossos. Pegadas de hienas cruzam a lama, agora se juntando às de abutres. Elas descem em ondas, destruindo o que resta. O crocodilo emerge brevemente, abre suas mandíbulas e arrasta os últimos restos para as profundezas. Os búfalos observam à distância. As hienas se refugiam na sombra dos tamarindeiros com as barrigas inchadas. O macho guia sua manada mais uma vez para longe do fedor daquilo que eles não conseguiram proteger. Ao amanhecer, o calor retorna com força devastadora. As últimas poças do Katuma estão visivelmente diminuindo a cada hora. Centenas de peixes morrem. Os hipopótamos se amontoam com a pele rachada e sangrando por causa do sol. Os búfalos cavam o chão com seus cascos. Mas bem ao oeste, o trovão ressoa sobre as montanhas Mahale. Uma mudança no vento traz o cheiro de chuva. O touro ergue a cabeça, com as narinas dilatadas, pressentindo a salvação. Ele urra, um grito profundo e ressonante que se espalha por toda a manada. Os búfalos se viram em uníssono e seu passo acelera. Atrás deles, o crocodilo permanece enterrado na lama, com o corpo meio enterrado, esperando o retorno das enchentes. Abutres pousam nos galhos das acácias, com as asas estendidas no calor. Hienas dormem na sombra. Apenas as moscas permanecem ativas. Então, finalmente, o céu se abre. Uma gota cai, depois outra. Em poucos minutos, a chuva cai torrencialmente sobre as planícies. O pó se transforma em lama. A água flui por canais secos, reconectando a cadeia quebrada de poças. O crocodilo levanta a cabeça, pisca e abre os olhos para o mundo renascido. Sapos cantam em poças escondidas. Pássaros retornam em bandos. Garças brancas, cegonhas, todos atraídos pela repentina abundância de vida. O búfalo para e bebe profundamente. Os bezerros brincam na água rasa, perseguindo uns aos outros. O touro recua com os flancos agitados e a pelagem brilhando na chuva. Por um momento, Katavi respira novamente. Mas essa paz não durará. Em poucos meses, o rio irá encolher novamente. As chuvas continuarão seu caminho, deixando para trás terra rachada e memórias. Enquanto isso, as planícies costeiras do leste do Quênia ficam sob um sol escaldante. Das margens do rio Tana para as terras áridas de Shakbini e Arawali, a terra ondula com o calor. Acácias erguem-se esqueléticas contra um horizonte pálido. Este é o último refúgio do antílope mais raro do mundo, a airola, caçadora de beatragos. Antigamente eles se espalhavam por todo o chifre da África, da Somália ao norte do Quênia. Hoje restam apenas algumas centenas. Já estamos no final da estação seca. Os rios foram reduzidos a faixas de lama. A grama, antes verde, agora estala sob os pés.
Durante meses, rebanhos seguiram caminhos tênues esculpidos por gerações, movendo-se da planície de inundação de Tana para o leste, para as planícies minguantes de Ijara e as clareiras verdejantes de Boni. Esses movimentos não são grandes migrações como as do Serengeti. No centro de um pequeno rebanho caminha uma irola fêmea e seu filhote. Ela é esguia e tem um olhar penetrante, com sua pelagem clara e fulva se misturando perfeitamente à terra. O anel branco ao redor de seus olhos brilha à luz do sol. É isso que dá à espécie o seu apelido, antílope de 4 olhos. O cervo trota perto do seu flanco, ainda aprendendo a equilibrar cautela e curiosidade. Juntos, eles abrem caminho através da grama quebradiça e dos espinhos de acácia. Enquanto isso, na vegetação rasteira densa de uma ravina seca, um leopardo, Panthera pardus pardus. Seu pelo manchado se mistura à luz salpicada. Ele segue a matilha há 2 dias, rastreando seu cheiro pelas ravinas rasas que canalizam a vida em direção aos últimos poços de água. O leopardo é paciente, movendo-se com precisão fluida, com as patas macias na poeira. O leopardo para na beira de uma clareira. Ainda há um fio de água aqui, apenas o suficiente para molhar os cascos. A mãe sente o gosto do ar e dá um passo à frente. Ao seu redor, o rebanho bebe rapidamente, olhando para cima entre os goles. O filhote abaixa a cabeça, bebendo pela primeira vez naquele dia. No silêncio, os únicos sons são o estalar dos insetos e o leve farfalhar das folhas ao vento. Então o vento muda. Um sussurro de perfume. Almíscar, predador, perigo. A mãe congela. O bando também sente isso. Cabeças são levantadas. As orelhas viram. Os olhos examinam o matagal. Mas o leopardo já está em posição. Ele se agacha sob um emaranhado de espinhos, seu corpo como uma mola espiralada, esperando pelo menor, o mais lento. Aquele que dá um passo além do esperado. O crepúsculo desliza pelas planícies como uma cortina de luz acobreada. O cervo se perde, perseguindo uma mariposa que esvoaça fora de alcance. A cauda do leopardo se move uma vez, então ele explode do seu convés. O ataque termina quase antes de começar. A mãe se vira, seus cascos batendo na poeira, mas é tarde demais. As mandíbulas do leopardo se fecham na garganta do filhote, encerrando a luta em um instante. Os irolas se dispersam na escuridão, suas figuras esguias desaparecendo na savana espinhosa. O leopardo arrasta sua presa para baixo de um arbusto de acácia, longe da planície aberta. Ao seu redor, a noite ganha vida. Cigarras cantam, grilos cantam. O gato come rapidamente, separando a carne do osso, parando entre as mordidas para ouvir o som das hienas se aproximando. Ele não vai ficar muito tempo. À meia-noite, os necrófagos chegam. Primeiro, um par de chacais de dorso preto aparece. Eles circulam a presa do leopardo, gemendo baixinho, testando sua paciência. O gato rosna, baixo, gutural, um som que ondula através do silêncio. Os chacais recuam para esperar, mais longe um serval espreita na grama, atraído pelo cheiro. Mãe Irola observa de longe. Ele não retorna à clareira. Ao amanhecer, ele continuará com a matilha, sua perda absorvida pela necessidade incessante de sobreviver. A morte de um significa a sobrevivência da matilha. O amanhecer irrompe sobre a vegetação costeira, o sol nascendo através de uma nuvem de poeira. O ar fica fresco por alguns minutos antes que o calor volte a tomar conta. Os pássaros se movem, cachos roxos no peito, pardal tecelão de sobrancelha branca, calaus. Todos gritam das árvores. O leopardo, com a barriga cheia, refugia-se na sombra de um matagal de come-fora. Deita-se escondido, com o corpo a misturar-se à sombra. Para a Irola, a jornada continua. A matilha agora segue para leste, para longe do poço de água e dos seus perigos. Eles continuam em direção às águas rasas do delta do Tana. A grama aqui é rala, mas verde. O rebanho precisa chegar ao próximo pasto antes que o calor se torne insuportável. Eles viajam principalmente ao amanhecer e ao anoitecer. O sol do meio-dia é forte demais e o solo quente demais para atravessar. Predadores também seguem essas rotas. Para chacais e cervais, as trilhas de Irola são uma oportunidade. Em tempos de escassez, até os ossos de um cervo ou os restos de capim pisoteados pelo rebanho podem sustentar vidas menores. O ecossistema está perfeitamente sincronizado, cada criatura dependente da próxima. Nem mesmo a seca consegue quebrar esse ritmo.
ela apenas o intensifica. À tarde, o calor é intenso. O rebanho descansa sob acácias espalhadas, seus corpos amontoados na sombra. O chão está tão quente que brilha. Insetos se aglomeram ao redor de suas patas. Enquanto isso, babuínos forrageiam na vegetação rasteira e javalis ciscam em busca de raízes. Todos eles são atraídos pelas mesmas fontes de umidade. Ao cair da noite, a terra muda novamente. A luz se suaviza, tingindo as planícies de âmbar. As irolas se erguem, espreguiçando-se, sacudindo a poeira. Começam a pastar, arrancando as gramíneas resistentes que conseguiram sobreviver aos longos meses de seca. Os elefantes estão se movendo à distância, mas o leopardo não está longe. Ele seguiu o rebanho novamente, usando as ravinas e as sombras como cobertura. A cada noite, ele escolhe uma nova posição, esperando por uma nova oportunidade. Nem todas as caçadas são bem-sucedidas. A maioria termina antes de começar. Os irolas são rápidos, com sentidos aguçados, mas o leopardo é persistente. Ao cair da noite, ele observa da margem de um leito seco de rio. A matilha pasta perto da margem, inconsciente. O vento muda de direção mais uma vez, levando seu cheiro diretamente para o felino. Ele se agacha, abanando o rabo com o olhar fixo no animal mais próximo. Então, por trás, um grito. Agudo. Estrangeiro. O leopardo congela. As hienas chegaram. O leopardo se esconde nas sombras, sua emboscada frustrada. As hienas se dispersam, levantando poeira enquanto correm para se proteger. As hienas os perseguem brevemente, mas a matilha desaparece antes que eles possam se aproximar. Frustradas, elas atacam um dik-dik solitário. O pequeno antílope desaparece num instante de movimento. A noite agora pertence aos necrófagos. O leopardo sobe em um galho baixo, enrolando-se silenciosamente, enquanto hienas patrulham abaixo. Ao longe, os chamados dos noitibós ecoam na escuridão. A lua nasce pálida e fria sobre o rio Tana. Quando o amanhecer surge novamente, as planícies estão banhadas em ouro. Manada de irolas emerge do mato, rumo ao sul em direção às pastagens sazonais de Garissa. As chuvas estão chegando, e quando chover, a terra mudará novamente. A grama crescerá em tapetes verdes. As ravinas se encherão de água corrente, levando embora ossos e poeira. A irola dará à luz novamente, e os filhotes darão seus primeiros passos vacilantes em direção a um mundo de abundância. O leopardo caçará novamente, e quando o calor retornar, o ciclo recomeçará. Quando o sol se pôr sobre as montanhas Tana, as planícies ficarão silenciosas novamente. O leopardo descansa, os chacais chamam. As irolas desaparecem no horizonte brilhante. Enquanto isso, centenas de quilômetros a oeste e ao sul, outra migração está ocorrendo. A noite cai sobre a África Central. A floresta desperta. O ar vibra com uma vibração baixa e crescente. O bater de inúmeras asas. Sobre as florestas pantanosas do Parque Nacional Kazanka, na Zâmbia. As primeiras formas aparecem contra o céu escuro. Então, de repente, os céus explodem. Milhões de morcegos frugívoros de cor palha, Eidolon helvum, saem das árvores. Eles estão em movimento. Essa migração é a maior de todos os mamíferos aéreos. Da bacia do Congo envolta em neblina às florestas ribeirinhas da Zâmbia, os morcegos vêm em ondas. Os ciclos de frutificação das figueiras selvagens, musucu e nésperas continuam. A jornada deles começa nas profundezas das florestas equatoriais da República Democrática do Congo. Aqui, a comida se torna escassa com a mudança de estação. Arrastados para o sul pelas chuvas, eles viajam centenas de quilômetros, voando noite após noite, em direção à abundância das florestas pantanosas de Kazanka. Todas as noites, ao anoitecer, eles se levantam juntos de seus ninhos. Milhões de asas batem no ar em um rugido rítmico. Os morcegos se espalham em todas as direções, com seus olfatos aguçados em busca do leve aroma de frutas trazido pelo vento. Eles devem ser alimentados constantemente. Cada um consome quase metade do seu peso corporal em frutas todas as noites. Ao amanhecer, eles retornam, pesados e silenciosos, com a barriga cheia e o pelo brilhando de orvalho. Eles se empoleiram juntos nas copas das árvores, agarrando-se aos galhos que se dobram sob seu peso. Uma única árvore pode abrigar milhares. Há colônias inteiras que chegam a milhões.
Estima-se que existam entre 8 e 10 milhões de morcegos na colônia Kazanka. Cada morcego envolve o corpo com as asas, fechando os olhos à medida que a luz do dia aumenta. A floresta abaixo parece pacífica, mas o perigo espreita acima. No alto da copa das árvores, uma águia coroada, Stephanoaetus coronatus, observa. É um dos caçadores aéreos mais formidáveis da África, de asas largas, garras fortes, construído para emboscadas. Para a águia, a migração anual dos morcegos é um banquete. Todas as manhãs, quando os morcegos retornam de suas áreas de alimentação, ela espera em silêncio, com o olhar fixo nas nuvens de asas em movimento. O momento certo é tudo. A primeira luz se infiltra na floresta. Os morcegos voam para casa através da neblina. A águia muda sua pegada no galho e seus músculos ficam tensos. Então, uma explosão. Ele mergulha, cortando o ar com precisão silenciosa. Um brilho de garras, um único grito. Um morcego é capturado em pleno voo. Os outros se espalham gritando. A águia coroada carrega sua presa até um galho próximo, depena-a e se alimenta antes que a floresta acorde. Ela caça apenas o necessário, 1 ou 2 presas por dia. Quando os morcegos vão embora, a floresta fica em silêncio e a águia volta seu olhar para outras presas. Macacos, iraxes, calaus. Abaixo, no emaranhado subbosque, a floresta prospera graças ao trabalho dos morcegos. Todas as noites, enquanto se alimentam, espalham sementes a grandes distâncias. Goiaba, figo, manga, néspera selvagem. Uma única colônia pode dispersar milhões de sementes em uma estação. Onde elas caem, novas árvores criam raízes. Com o passar das semanas, a colônia cresce com a chegada de novos animais. Mas a abundância traz consigo seus próprios riscos. A competição aumenta. Os ânimos se exaltam. Ao amanhecer, brigas eclodem entre morcegos que disputam um lugar para se abrigar, com seus dentes afiados brilhando e seus gritos ecoando como trovões distantes. E então as tempestades vêm. A estação chuvosa castiga a terra, transformando leitos secos de rios em torrentes. Relâmpagos brilham sobre as florestas e o vento rasga as copas das árvores. Galhos se quebram, fazendo com que centenas de morcegos que ali pousam desabem nas águas da enchente. A colônia deve se mudar, de volta ao sul, em direção a terrenos mais altos. Para alguns, a jornada é muito longa e cansativa. Seus corpos caem ao longo do caminho. Os sobreviventes seguem em frente. Eles seguem as árvores frutíferas pelo vale do Luangwa e seguem em direção às florestas costeiras de Moçambique. Eles precisam suportar tempestades, predadores e exaustão. No entanto, a migração continua, ano após ano, geração após geração. Em uma pequena clareira, uma mãe morcego está pendurada em um galho baixo, embalando seu filhote sob sua asa. O filhote se agarra ao seu peito, de olhos fechados, confiando nela completamente. À noite, ela o carrega nos braços em pleno voo, mamando entre as mamadas, sem nunca pousar no chão por horas. Sua espécie nasce no ar. Somente os mais fortes sobreviverão à estação. A colônia se move para o leste. Sobre as planícies aluviais, manadas de elefantes e búfalos planam. Sobre as florestas, seguem o aroma do fruto do baobá. Ao longo do caminho, juntam-se a eles outros. Morcegos da fruta menores, do litoral, e morcegos de peito amarelado, da savana. A águia coroada também se move com a estação. Nas colinas ondulantes do norte de Moçambique, um novo poleiro se ergue. Os morcegos chegaram exaustos, agarrados às árvores ainda pingando das chuvas recentes. Suas defesas estão baixas agora. Seus voos estão mais curtos. A águia espera o anoitecer. O céu fica laranja enquanto os morcegos voam por ali. A primeira alça voo batendo as asas contra o ar úmido. De repente, o céu se enche novamente. A águia desce em voo rasante. Ela ataca com precisão, agarrando um morcego e levando-o para o céu, enquanto as outras se dispersam em pânico. Abaixo, uma segunda águia grasna, sua companheira. Eles caçam juntos. Nem todas as caçadas são bem-sucedidas. Alguns acertos erram, algumas presas escapam da captura. Os morcegos são ágeis. Com o passar das semanas, as tempestades diminuem, as chuvas diminuem, deixando o ar denso e parado.
As frutas tornam-se escassas novamente. As árvores são despojadas de sua abundância. Os morcegos começam seu retorno ao norte. Eles seguem os rios, o Luangwa, o Xambexi e o Congo. Alguns nunca retornarão. Ainda assim, muitas pessoas sobrevivem. No meio do ano, o céu sobre Kazanka silencia. As árvores estão nuas novamente, seus galhos não mais sobrecarregados por milhões de corpos. Mas abaixo, a vida floresce. Brotos brotam da terra úmida, cada um nascido de uma semente que os viajantes haviam deixado cair meses antes. Os papagaios se alimentam de frutas novas, insetos enxameiam. Bem acima das planícies, uma águia coroada solitária circula, explorando a floresta. E assim, o ciclo continua, por toda a savana. Do estrondo dos cascos dos gnus no Kalahari ao farfalhar das asas dos morcegos na Zâmbia, cada jornada é um fio condutor no grandioso desígnio da natureza. A manada de elefantes se move ao amanhecer sob o brilho do calor. O Kobe e orelhas brancas ficam em pé na neblina. Toda a vida caçadora ou caçada está unida aqui. As chuvas retornarão, a grama vai crescer. E mais uma vez, através do deserto infinito da África, as grandes migrações começarão novamente.